pessoa ainda. You're broken down, tired of living life on a merry-go-round, and you can find the fighter, but I see it in you. Gente, essa música é uma das minhas preferidas. Eu amo cantar ela. Bom, vamos finalizando, gente. As músicas que eu não cantei hoje, eu vou cantar pra vocês na próxima. G, posso cantar Skyfall pra você na próxima?